Olá, eu sou o chefe Rogério Duarte, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje o programa está diferente. Eu trouxe para vocês registros de uma viagem inesquecível. Você vai conhecer Belém do Pará com suas belezas naturais, sua gastronomia rica e peculiar. Eu conversei com feirantes do mercado Ver o Peso, um dos mercados mais importantes da América Latina. Olha onde eu vim parar, pessoal. Eu vim para Belém dançar o carimbó. Brincadeira. Eu estou aqui no mercado Ver o Peso, né? Eu vim conhecer a cultura e a história gastronômica paraense. Aqui com a Sueli. Bom dia, Sueli. Bom dia. Na famosa barraca da Sueli. Amiga, aqui a gente está na Feira do Ver o Peso, nas famosas bancas de ervas medicinais, como atrativa. É uma do local mais visitado, que é as ervas. Então aqui a gente temos vários produtos, que nem, se você tiver dificuldade no amor, não chora nos meus pés, eu chega te a mim. Tem o preparado atrativo do amor, tem o atrativo do faz querer quem não me quer, o chega-te a mim, vai buscar longe. Essas essências aqui, tem gente que pergunta, funciona? Isso, e funciona, tia Sueli? Com certeza, isso aqui, tudo que vem da natureza, isso é feito com as ervas. Muito Se bem. Não tiver as ervas, não é feito esses produtos. Então tudo que Deus deixou, que vem com a força da natureza, está com todo o poder de Deus. As mulheres que estão encalhadas, que saem, não arrumam nada, nós temos o perfume da pombagira. Qual que é ele? O da pombagira. Da pombagira, esse aqui. Esse eu vou levar para uma amiga. Tá? Nós temos o chama-home, a gente temos a famosa Viagra natural. Esgotamento físico, mental e sexual. Uhum. Feito com raiz e casca, garrafada indígena. Continuamos aqui no mercado Ver o Peso, agora aqui na feira de verduras. Nós estamos aqui com o seu Raimundo, aqui é a barraca dele. Só vende jambu, não é isso, seu Raimundo? Jambu e chicória também. Conta pra gente um pouquinho dessa erva tão famosa aqui no Belém, que é o jambu. Que é o jambu. Fala pra gente um pouquinho. O jambu, a gente faz salada, né? come no peixe, faz ele no pato, faz ele no peru. Sim. É isso, pai. E um dos pratos mais conhecidos aqui, que usa jambu, é o tacacá. É o tacacá e o pato é o tucupi. E o pato no tucupi. O senhor gosta muito de jambu? Bom. Apresentei para vocês o jambu e o seu Raimundo, né? A barraca mais conhecida do jambu aqui no mercado Ver o Peso. Pessoal, estou aqui com o seu Anturino, aqui no mercado Ver o Peso. O seu Anturino trabalha com camarão seco. Santurino, como é que é esse processo camarão seco? Como que é feito isso? Ele é salgado? Esse é um processo simples, não tem muita burocracia não. Ele é cozido, bem cozido com sal, aí escorre ele, quando tem sol bota para secar e coloca a venda, assim como é que está esse aqui. Ó. Então coloca a venda, esse aqui é para comida típica, para vatapá, para caruru, para tacacá. E temos esse aqui também, que esse aqui vem do Maranhão. E esse processo, ele é rápido? É rápido assim, não demora muito não. Não, né? Não. Então na verdade ele é desidratado praticamente, né? É, praticamente. Ele é cozido e depois coloca sal. Isso, então, não, ele é cozido com sal. Ah, cozido com sal. Para ter a durabilidade, porque senão ele estraga. Eu estou aqui na barraca da Lu, no mercado Ver o Peso. Aqui ao meu lado, a Jane, que é a filha da Dona Lu. Aqui é uma barraca especializada em polpa de frutas, não é isso, Jane? É, polpa de frutas. Conta um pouco pra gente da história dessa barraca aqui no mercado, quantos anos, e fale aí dessas frutas exóticas, né, que a gente só encontra aqui no Pará. A minha mãe tem uns 30 anos de feira. Ela começou cortando cupuaçu, hoje em dia ela tem duas bombas de polpa de fruta.
Então eu vou lhe mostrar quais as polpas. Começando pelo cupuaçu. Cupuaçu é uma fruta regional muito boa. Faz creme, faz doces, faz gelatina, faz o licor do cupuaçu, tá? Hoje em dia estão fazendo a cachaça do cupuaçu também. Cerveja. Cerveja. Cerveja do cupuaçu tem. Deve ser bom, hein? Isso. Aí vem aqui o taperebá. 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 Sim. É essa frutinha aqui. A mostrar o taperebá. Cadê o taperebá? Taperebá, cadê? Tá aqui. Vamos lá. Taperebá, essa fruta aqui, ó. Taperebá. Ok. R$4 o quilo? Não, esse é o quilo para suco. A massa pura é R$10. Entendi. Aí tem esse aqui, ó, o cupuaçu. O cupuaçu é conhecido. É R$12 também. Ok. Entendeu? Aí tem o bacuri. Entendeu? Esse aqui é de 25, tá? A massa. E tem o massa pura. Bora aqui, que é o R$30. Quilo, né? Massa pura é esse aqui, ó. Que é só os filhos, ó. Faz creme, faz doce, faz cachaça de bacuri, faz a cerveja, cerveja do bacuri. Deixa eu mostrar o suco. Vem. Vamos lá. O suco do açaí é pra tomar na hora assim, é aqui, ó. Ele é bem grosso, vou mostrar aqui. Olha, a grossura dele, ó. Isso é um creme, entendeu? Uhum. É o grossinho dele, que ele é bom pra tudo, açaí. Os bombons regionais. Chocolate meio amargo. Aí vem o doce do cupuaçu, carimbó, cupuaçu, castanha, bacuri, castanha, açaí, paraense, que é açaí com tapioca, mestiço, mestiço vem. Açaí, tapioca, castanha. Aí depois tem aqui os doces do cupuaçu. Esse aqui é o doce do bacuri. Aí tem o doce do cupuaçu, o doce da castanha do Pará, aí vem geleia de açaí com jambu, geleia de pimenta com jambu e o salaminho. O salaminho são dois. É um grande salaminho, custa R$10 e outro custa R$5 pequeno, tá? É formato de salaminho, o doce do cupuaçu com a castanha do Pará. Muito bem, então essa é a barraca da Lu. Lu Polpas. Lu Polpas e a Jane aqui nos recebendo e apresentando aí essas delícias. Verdade. Eu vou tomar um tacacá, nanã, nanã. Foi naquela festa que eu te encontrei, morena, e o meu amor pra... Essa foi a viagem inesquecível que eu fiz a Belém do Pará. Gostou dos registros? Então se inscreva no meu canal, ative as notificações, porque nele você vai conferir receitas incríveis para o seu dia a dia. A gente se encontra no próximo programa. Até lá! Quero me entregar, vem dançar morena, vem me namorar, nesse carimbó.